Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Uma boa tarde para todos, sejam bem-vindos à Casa da Mãe de Deus, à sua casa, nesse tempo todo especial que nós estamos vivendo. E uma boa tarde a você que está rezando conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida, através do Aparecida ao Vivo. Que bom! Você em casa e nós aqui na Casa da Mãe, celebrando, vivendo com muita alegria esta experiência nesse tempo de festa e de alegria. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infudi, Senhor, nós rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho. Por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos, minhas irmãs, estamos vivendo um tempo muito especial aqui no santuário. E tenha certeza que você também está vivendo e celebrando aí na sua casa a novena que nos prepara para esse momento forte de catequese, que é a festa da padroeira, a Senhora Aparecida. Hoje nós estamos celebrando o 6º dia da novena. Mãe Aparecida, fazei-nos peregrinos portadores da justiça e da paz. E nós vamos celebrar hoje, em comunidade, a missa. Bem-aventurada a Virgem Maria, Mãe da Providência. E nós vamos celebrar essa Eucaristia nas seguintes intenções. Aniversário natalício, completando mais um ano de vida hoje. Edicel Lonza, Silvia Maria Araújo de Abreu, Maria Ângela Paz. Também nós estamos acolhendo com muita alegria aqui no Santuário da Mãe Aparecida a Romaria da Paróquia de Santo Agostinho e também a Romaria da Paróquia de Santa Rita e Paróquia de São João Maria Vianney, da Arquidiocese de São Paulo. Sejam todos bem-vindos aqui à Casa da Mãe Aparecida. E também da cidade de São Paulo, nós estamos recebendo outras romarias que não foram registradas, mas que nós temos a certeza de que você veio com o coração aberto para participar e viver este dia aqui na Casa da Mãe Aparecida. Do interior de São Paulo, acolhemos a Romaria de Socorro. E lá de Santa Catarina, a Romaria de Canoinhas, né? Aquelas que não foram registradas, que nós não falamos aqui, né? Vocês são muito bem acolhidos aqui na Casa da Mãe, para que juntos possamos celebrar. Bem-aventurada Virgem Maria, Mãe da Providência. Deus habita no coração dos humildes, dos simples, dos pobres, que o acolhem sem reservas. Haverá sempre um vigor no coração daqueles que confiam no Senhor. Somos chamados todos os dias para estar no Senhor, que em seu amor nos transforma, como da água transformada em vinho. Maria, a Mãe da Providência, acolhe, nos ensina a cada um nesse tempo forte de encontro que é de catequese, de preparação, porque estamos mais uma vez recebendo esse presente da Mãe de Deus. Ela está oferecendo a cada um de nós o seu Filho Jesus. E é por isso que é com muita alegria nos reunimos todos aqui na casa da Mãe Aparecida e também em nossas casas. Então nós vamos ficar todos de pé, nós vamos acolher o presidente da nossa Eucaristia, os concelebrantes e os ministros do altar cantando. Louvemos cantando a filha e esposa, a mãe amorosa de quem a criou, ó viva Maria, ó Maria, ó viva Maria, e quem a criou. E agora num trono, ó bela rainha, te assentas, vizinha de quem te criou, ó viva Maria, Maria, ó viva Maria, e quem a criou. Do trono em que reinas, olha teu inflame, ó face que eu ame, quem sempre me amou, ó viva Maria, Maria, ó viva Maria, e quem a criou. Colhemos aqui no altar da Mãe Aparecida os ministros da palavra, ministros da Eucaristia aqui do santuário, das comunidades que nos visitam, a Juliana, né, que nos ajuda a louvar e agradecer a Deus nesse tempo especial aqui na casa da Mãe de Deus. Preside a nossa Eucaristia missionário redentorista, o Padre Hélder José, que trabalha na pastoral desse santuário. Mas nós também temos a presença de diáconos e sacerdotes, que eu gostaria de pedir o favor que vocês se apresentassem agora. Eu sou o Padre Milton, da Arquidiocese de Sorocaba, trabalho na cidade de Tietê. Diácono Permanente Amorim, cidade de Niterói. Diácono Permanente João Mendes Pereira, Paróquia Santa Rita de Cássia, Diocese de São José dos Campos. Quero também nessa oportunidade agradecer a mãe Aparecida, agradecer a Deus pelos meus 25 anos de diaconato, 56 anos e 8 meses de vida conjugal. Padre Júlio Rodrigues, Paróquia e Cidade e Diocese de Santo André, Paróquia Nossa Senhora do Bom Parto. Então vamos nos acolher a todos com uma grande salva de palmas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Deus, que é nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, nosso Salvador, a luz, a força do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meu querido irmão, minha querida irmã, o tempo tão aguardado e esperado deste santuário está sendo vivido, semana da festa da padroeira do Brasil, a Senhora Aparecida. E neste tempo nós somos convidados por ela. Ontem foi um dia em que rezamos e refletimos sobre perdão e reconciliação. Nós a chamamos de Mãe de Misericórdia. Peçamos ao seu Filho Jesus, peçamos à Trindade Santa, que nos perdoe de todos os nossos pecados, de todas as nossas fragilidades, e que possamos, com o coração aberto à misericórdia de Deus, viver bem esta Eucaristia. Cantemos. Senhor, Filho de Deus, que nascendo da Virgem Maria, vos fizestes nosso irmão, tende piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade. Que conheceis e compreendeis nossa fraqueza, tende piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade. Primogênito do Pai, que fazei de nós uma só família, tende piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, piedade. Piedade, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, irmãos e irmãs. Ó Deus, cuja providência jamais falha em seus desígnios, nós vos rogamos suplicantes pela intercessão da Virgem Maria, Mãe de vosso Filho, afastai de nós tudo o que nos prejudica e concedei-nos os bens que necessitamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Sentados. Liturgia da Palavra Deus, falando de maneira muito especial para nós que estamos aqui na Casa da Mãe, que é a Casa da Palavra, e para você também que está rezando conosco aí na sua casa. Para um instantinho juntos, com muita alegria, vamos abrir o nosso coração e acolher a Palavra de Deus. Leitura do livro do profeta Isaías. Alegrai-vos com Jerusalém e exultai com ela todos vós que a amais. Tomai parte em seu júbilo, todos vós que choráveis por ela, para poderdes sugar e saciar-vos ao seio de sua consolação, e aleitar-vos e deliciar-vos aos úberes de sua glória. Isto diz o Senhor: eis que farei correr para ela a paz como um rio, e a glória das nações como torrente transbordante. Sereis amamentados, carregados ao colo e acariciados sobre os joelhos. Como uma mãe que acaricia o filho, assim eu vos consolarei, e sereis consolados em Jerusalém. Tudo isso haveis de ver, e o vosso coração exultará, e o vosso vigor se renovará como a relva do campo. A mão do Senhor se manifestará em favor de seus servos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De vossas asas a sombra me achego, de vossas asas a sombra me achego. Senhor, meu coração não é orgulhoso, nem se eleva arrogante o meu olhar. Não ando à procura de grandezas, nem tenho pretensões ambiciosas. De vossas asas a sombra me achego. Fiz calar e sossegar a minha alma. Ela está em grande paz dentro de mim, como a criança bem tranquila, amamentada no regaço acolhedor de sua mãe. De vossas asas a sombra me achego. Confia no Senhor, ó Israel, desde agora e por toda a eternidade. De vossas asas a sombra me achego. E agora, todos de pé, com muita alegria, vamos aclamar a palavra da nossa salvação, cantando. Casamento em Caná da Galileia, e Jesus estava lá com Maria sua mãe. Aleluia, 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 O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isso a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedras colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardaste o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Recebendo a palavra da salvação com uma salva de palmas. Sentados, com alegria vamos acolher a mensagem para nós hoje aqui na casa da Mãe de Deus. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Amém. Louvado sejam Jesus e a Virgem Maria. Para sempre seja louvado. Meu querido confrade, Padre Coutinho, que anima esta Eucaristia, excepcionalmente durante esses festejos de Nossa Senhora Aparecida, diáconos, padres que concelebram, nossos leitores queridos aqui da Casa de Nossa Senhora, ministros, ministras da Sagrada Comunhão Eucarística, Juliana, nossa organista, nossos ministros romeiros devotos da Mãe Aparecida que aqui nos ajudam, nos socorrem, a equipe da TV Aparecida, Portal A12, Rádio Aparecida, transmitindo esta Eucaristia, os nossos seguranças aqui ao redor do altar, que servem, os nossos colaboradores da Casa da Mãe, que prestam um serviço tão dedicado, para que nós possamos nos sentir sempre muito bem acolhidos. Meu querido irmão, minha querida irmã, romeiro, romeira devota de Nossa Senhora Aparecida, vamos pedir a ela que nos ajude, para que possamos mergulhar cada vez mais no coração do Pai que tanto nos ama, sentirmos-nos acolhidos pela sua providência que nunca nos falta, que nunca nos falte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Minha saudação carinhosa também a você que está sintonizado conosco através da TV Aparecida, através do portal a12.com, através da Rádio Aparecida. Meu querido irmão, minha querida irmã, Durante esses dias todos, nós estamos rezando, nós estamos refletindo, a partir da palavra de Deus, sobre a bondade, sobre o amor, sobre a misericórdia de Deus para conosco, e uma necessidade constante de darmos uma resposta a este Deus que tanto nos ama. A nossa novena e festa em louvor à Nossa Senhora Aparecida quer ser antes de tudo e mais nada, e por isso ela nos faz um convite para que nos voltemos cada vez mais ao seu Filho Jesus, para que sejamos expressões da sua bondade, da sua misericórdia, do seu amor à vida de todas as pessoas. Este é um tempo especial da graça de Deus em nossa vida. Nós temos as muitas formas de nos aproximarmos de Deus. Nestes dias, vindo aqui à casa de Nossa Senhora, eu não fui para a cidade de São Paulo, mas meu amigo Júlio veio de lá hoje, e eu acredito que pela Dutra afora esteja assim muita gente, tenha muita gente caminhando. No ano passado eu fiz essa experiência. É um formigueirinho vindo de São Paulo para cá. Gente que está vindo a pé, gente que já chegou, gente que está chegando, que vai chegar ainda até o final da semana, até no sábado ou ainda no domingo. Meu querido irmão, minha querida irmã, nós somos um povo sedento de Deus. Nós somos um povo sedento da sua misericórdia. Nós somos um povo que confia, que ama e que sabe que Deus nunca nos abandona. Por isso é que Nossa Senhora Aparecida está em nossa vida e nós nos agarramos às suas mãos. Ela nos arrasta, nos traz a este lugar sagrado, lugar onde nós fazemos a experiência desta graça santificante de Deus. Meu querido irmão, minha querida irmã, hoje nesta Eucaristia, neste dia, nas Eucaristias que celebramos aqui na casa da Mãe Aparecida, nós estamos rezando, pedindo a Maria que ela nos conduza sempre à providência divina do seu Filho Jesus. Neste pedido, nós temos a palavra de Deus que vai iluminando, orientando os nossos caminhos. A primeira leitura, voltando o nosso olhar a ela, nós vemos este Deus de bondade que se faz presente na vida de um povo. Deus está sempre presente na nossa vida. E lá o povo de Jerusalém fez esta experiência. A palavra dizendo: olhai, vivei com alegria, alimentai-vos. Num tempo passamos dificuldade, mas agora vamos nos fortalecer, vamos nos alimentar. Jerusalém é comparada a uma mãe que amamenta o seu filho, que alimenta os seus filhos. Jerusalém, ali a presença da providência divina estava, assim como está na vida de cada um de nós. No Salmo responsorial, em resposta a esta leitura, nós vemos o salmista dizendo para cada um de nós: precisamos confiar em Deus, precisamos constantemente ter o nosso coração voltado para Deus, para a sua divina providência. Deus não falta para conosco. Nós é que muitas vezes, já nos dizia o Papa Francisco, nós é que nos cansamos muitas vezes de pedir, de suplicar. Deus estende a sua mão, Ele tem um olhar de bondade, Ele tem um olhar de misericórdia. Mas quantas e quantas vezes nós buscamos outros caminhos que se tornam tortuosos e não nos levam ao amor, à bondade, à misericórdia divina. No Evangelho, meu querido irmão, minha querida irmã, esta passagem tão bem proclamada pelo nosso querido diácono, falando das bodas de Caná. Um acontecimento que nos mostra o quanto Deus nos ama. Mas quem nos mostra, nos dá esta indicação e nos aponta, é Maria, a mãe de Jesus. Numa festa de casamento, de repente, o vinho acaba. Maria, com a sua sensibilidade, coisa de Deus, ela que é mulher de Deus, ela que é a escolhida e responde com a sua vida, ela percebe o sufoco que os noivos estavam passando. Eles não têm mais vinho. Estas foram as palavras de Maria. Eu fiquei assim imaginando, mas como que ela sabia? Ali Jesus começou os seus milagres, Ele começou a curar, Ele começou a socorrer, mas como que Maria sabia que Jesus tinha esse poder? Meu querido irmão, minha querida irmã, dentro das nossas famílias, famílias que se amam verdadeiramente, nós sabemos que o filho, ele é sempre muito bem conhecido pelo seu pai, pela sua mãe, nas suas qualidades e também nas suas limitações. E os pais não saem falando para as pessoas do seu filho, a não ser que sejam muito exibidos, porque tem pai e mãe assim também. Ah, meu filho é inteligente demais, meu filho foi estudar no exterior, meu filho, né? Mas pai e mãe conhecem, sabe das capacidades do seu filho. Maria e José conhecia Jesus, sabia das capacidades de Jesus, do seu amor, da sua infinita bondade, do seu poder. Dentro de casa, eles faziam a experiência disso, da sua obediência, não somente a eles, mas do jeito que eles foram ensinando, obediência a Deus, assim como Maria foi, assim como ela viveu, assim como ela agiu. São José também. E Maria aponta, eles não têm mais vinho. Jesus socorre. Aquilo que não havia sido tão bom, Jesus apresenta melhor. Ele transforma a água em vinho. Meu querido irmão, minha querida irmã, podemos ter muitas fraquezas, temos muitos pecados, pecamos muito, mas quando confiamos em Deus, Ele nos transforma sempre em uma pessoa melhor, em um ser humano melhor, à sua imagem e semelhança. Deus é um Deus que nos transforma. O nosso Deus é um Deus que nos ama, vindo ao nosso encontro, mas espera de cada um de nós que sejamos fiéis ao seu amor. Espera de cada um de nós que sejamos capazes de dar uma resposta a Ele. Providência divina em nossa vida. Deus é sempre providente. Meu querido irmão, minha querida irmã, sejamos também presenças da providência divina à vida de tantas e tantas pessoas que necessitam. Meu querido irmão, minha querida irmã, tenhamos a sensibilidade de Maria ao perceber as necessidades dos nossos irmãos e irmãs, e são tantos e são muitos. Que esta Eucaristia seja uma oportunidade de transformação em sua vida, que você seja transformado da água para o vinho, ou melhor, porque Deus é capaz de realizar isso em sua vida, desde que você permita, desde que você peça, suplique, aceite e acolha a sua bondade, o seu amor. Que Maria nos ajude para que sejamos sempre mais de Deus, que sejamos sempre mais presenças do vinho bom à vida dos nossos irmãos e irmãs. Amém. Amém. Fiquemos em pé para as nossas preces, a nossa oração dos fiéis. A vós, Deus de misericórdia, elevamos o coração em prece e humildemente vos pedimos confiantes, por intercessão de Maria, atendei-nos, Senhor. Todos, por intercessão de Maria, atendei-nos, Senhor. Fazei de vossa igreja um sinal vivo e transparente de vosso reino e fiel defensora da vida. Por intercessão de Maria, atendei-nos, Senhor. Olhai com bondade para nossas comunidades cristãs e que elas sejam fiéis testemunha de vosso amor. Por intercessão de Maria, atendei-nos, Senhor. Inspirai as pastorais e os movimentos no compromisso da caridade, da justiça e na prática da ética e da paz. Por intercessão de Maria, atendei-nos, Senhor. Guardai em vosso amor e bondade os jovens, as crianças, nossas famílias, os idosos e os fragilizados no mundo. Por intercessão de Maria, atendei-nos, Senhor. Senhor Deus, guiai nossa vida conforme vossos desígnios e dai-nos a graça de viver o mandamento do amor que vosso Filho nos deixou. Vós que sois nosso Deus e viveis e reinais para sempre. Amém. Sentados. Liturgia eucarística com Cristo ao Pai. O que temos para ofertar? Em primeiro lugar, vamos colocar aqui no altar de Deus a vida de cada um de nós, de você que está aqui no santuário, de você que está rezando conosco aí na sua casa. É a nossa vida, nesta certeza, que ela seja transformada, e transformada no seguimento ao Filho de Maria, Jesus Cristo. Colocamos as intenções que estão aqui ao lado do altar, e de uma maneira muito especial, você que faz parte da família dos devotos. Você que está aqui no santuário, que deseja fazer a sua oferta, ao longo dos corredores tem os cofres. Lembramos que a oferta que você faz, em primeiro lugar, é para que possamos acolher, e acolher você bem aqui na casa da mãe. A oferta que você faz pelas obras sociais aqui da Casa de Maria. Quantas crianças, adolescentes, jovens, idosos, que vivem sob a proteção do manto da Mãe Aparecida. E a oferta que você faz, principalmente para os meios de comunicação, né? Para que possamos todos os dias estar em sua casa e juntos possamos rezar, celebrar e ser pessoas transformadas. Você que está em casa, através dos meios de comunicação, você também pode fazer a sua oferta. Na alegria de ofertar, cantemos. Como vai ser nossa festa não pode seguir. Tarde demais pra buscar outro vinho e servir. Em meio a todo sobressalto, é Maria quem sabe lembrar. Se o meu filho está presente, nada pode faltar. Se meu filho está presente, nada pode faltar. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oremos. Aceitai com bondade, Senhor, os dons da vossa Igreja, para que, por intercessão da Mãe de vosso Filho, consigamos a misericórdia e encontremos a graça no momento oportuno. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, é nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação dar-vos glória em todo tempo e lugar, por Cristo, Senhor nosso. Porque por vossa providente generosidade, a Virgem Maria, sob a sombra do Espírito Santo, gerou o Salvador do mundo. Em Caná da Galileia, rogou pelos esposos, provocando o início dos sinais. A água torna vinho, alegram-se os convivas e os discípulos creem em seu Mestre. E agora, Rainha assentada à direita do Filho, socorre a todas as necessidades da Igreja e a cada um de nós, que Cristo lhe recomendou na cruz, como dispensadora da graça e Mãe providente. Por isso, com todos os anjos e santos, nós vos louvamos sem cessar, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. Lembremos de todas as vítimas da guerra e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora Aparecida, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Rezemos com amor e esperança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. momento da Santa Comunhão. Você que está aqui no santuário e que vai receber Jesus, ao longo de todos os corredores, aproximando do cordão de isolamento, né, tem aí o ministro da Eucaristia. Peço um favor, né, comungar na frente do ministro, depois você afasta um pouquinho para que o seu irmão também possa receber a Santa Comunhão. Você que está rezando conosco aí na sua casa, comunhão espiritual é você assumir a palavra de Deus que foi proclamada. Aí você está em comunhão com Deus, você está em comunhão com o seu irmão. Cantemos. Na festa da vida sem par, Caná põe a mesa, pois não, na mesa não pode faltar nem vinho, nem risos, nem pão. Maria, que é mãe, ali vai, os noivos têm mãe em Caná. Jesus quer saber a hora do Pai, Maria lhe diz é já. Maria, Maria, vem pô, mãe querida, Jesus, pão da vida, na mesa do altar. Sem ti não há festa, ó vem, fica nesta, pra nada faltar. Maria, Maria, vem pô, mãe querida, Jesus, pão da vida, mesa do altar. Maria, Maria, sem ti não há festa, ó vem, fica nesta, pra nada faltar. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. E aqui fica o nosso convite para você, principalmente que está rezando conosco aí na sua casa, né? Então, nesse tempo especial, tempo privilegiado da graça de Deus, que é o tempo da novena em preparação à festa da padroeira do Brasil, né? Então nós temos às 15 horas, às 3 horas da tarde e às 19 horas, 7 horas da noite, nós temos a novena em preparação à festa da Mãe da Padroeira. Acompanhe, vamos rezar juntos, através dos meios de comunicação, através da TV Aparecida, do Aparecida ao vivo, Portal A12.com, e através da Rádio Aparecida e de outros meios de comunicação, como a TV Pai Eterno. Podemos rezar juntos, viver com muita alegria este momento de Deus. Todos de pé para a oração após a Santa Comunhão. Oremos. Deus de misericórdia, pela eficácia do sacramento recebido nesta mesa santa e pela intercessão de Maria, Mãe da Divina Providência, fazei que busquemos sempre o vosso reino e a sua justiça, e não nos falte os auxílios dos bens da terra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Estamos na casa da Mãe. Estendendo a sua mão direita para a imagenzinha querida da Mãe Aparecida, aqui no nosso altar, né? Bem no meio de nós, vamos fazer a nossa consagração, para que, a exemplo de Maria, possamos crescer sempre na graça de Deus, com pessoas transformadas para o seu Filho Jesus. Rezemos a consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, Mãe querida, acenando para Nossa Senhora e cantando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sob a intercessão de nossa querida Mãe Aparecida, sob a intercessão de São José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Levantando os braços para os céus, bem no alto, é o sinal do nosso louvor, do nosso agradecimento, saudando a Padroeira do Brasil com uma salva de palmas, bem forte, mais forte ainda, que beleza. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Padroeira do Brasil! Viva! E agora, hein? Viva Jesus Cristo! Viva! Passar de palmas para Jesus. Obrigado a você que rezou conosco através dos meios de comunicação da TV Aparecida, do Aparecido, do Portal A12.com. Né? Que bom rezarmos. Você que está em casa, continue sintonizando nossos meios de comunicação, para que juntos, nesse tempo especial da graça de Deus, a novena, possamos rezar, refletir, amar mais as coisas de Deus. Obrigado pela sua participação. E você que está aqui no santuário, nós vamos rezar, vamos cantar, aliás, o cântico final, pois nós vamos dar então as bênçãos para os objetos de devoção. Mas antes, eu tenho uma proposta a fazer para você, né, que está aqui no santuário, né? Você vai participar da novena hoje, graças a Deus. Depois você vai voltar, né, para casa, não terá a oportunidade de participar dos outros dias. Então leve o livrinho da novena, né? Novena, aqui tem o exemplar, eu leio o livrinho da novena, leve, né? Para quem levar 10, paga metade, né? Ainda ganha um livro de presente. Leva lá para os vizinhos, para os parentes, leva lá para a sua comunidade, para que todos possam rezar e rezar bem. E você também que está aqui no santuário, que deseja marcar intenções de missas nos balcões, né? É bom rezar, é bom estar com Deus. Então você pode deixar aqui as intenções, né, das Santas Missas, que nós vamos rezar, e rezar muito com você e por você, né? Cantemos. Desde pequenininha, levada pelos meus pais, que eu visito a Aparecida,